essa é a parte 2, né? Consertando o carro, né? No pick-up. Vamos embora aqui, né? Colocar as coisas aqui. Coloquei, falta mais duas só aí. Essa é. Pronto, falta mais uma. Olha essa. Tá parecendo coisa de moto, mano, essa parada aqui. Vou colocar aqui. Então, mano, já coloquei, mano, agora é o que mesmo? Deixa eu colocar esse preço que eu coloco aqui, mano. Se não me engano, é chave 10. É, não. 14. Também não, mano. A chave que é 19. É, 19. Aqui. Pronto, mano, já foi. Agora, mano, só. Pronto. E que agora? Não. Acho que é esse bagulho aqui primeiro, mano. É ele mesmo. Chave 14 também. Aí. Pronto, mano, rapaziada, já foi. É, mano, agora é o quê? Acho que esse bagulho aqui eu acho. Pronto. Oxi, cadê? Eu vou apertar o parafuso onde, ó. Aqui, ó. Nem tava vendo, mano. Parece que tava camuflado. Camuflado. Então, mano, acho que agora é o quê? Vou colocar esse aqui primeiro. Não, não é primeiro não. Rapaz, eu tô errando o bagulho todinho aqui. Esse bicho aqui, coloca aqui, né? É, mano, acho que agora é isso, né? 14 também. Bora. Pronto, rapaziada, foi. Agora, mano. Agora, por trás disso. Nossa, só com esse troço aí que eu coloquei no carro já, mano. O carro já liga já, mano. Olha o teste pra vocês verem aí, ó. Eu vou pegar ele aqui, mano. Ó. Pra vocês verem, ó. Assim que é por cima. É não, rapaziada. Oxi. Rapaz, o carro nem tá sujo. Vou ter que dar uma lavada nesse carro, mano. Mano, saquinho lava-jato aqui, mano. Nossa, lava-jato aqui não, mano. E agora? Dá um jeito aí, mano. Vou ter que dar um jeito aí, rapaziada. Olha só, tem 4 minutos já, mano. Mano, tem 4 minutos e 35. Acho que agora é ele. Vai dar um cair não, porque... Oxi. Aí. Mano, isso daqui pra fechar, mano. Tô meio perdido. Certeza.
fui, mano. Mano, agora o carro ali. Quer ver se você quer apostar o que, mano? Ó. Calando, rapaziada. Já foi, mano. Não vai não. Mas, mano, o problema é que o carro é muito sujo. Vou ter que fazer uma coisa pra deixar ele limpo, mano. Mano, se vocês têm alguma ideia aí, vocês podem me ajudar aí pra deixar o carro limpo, mano. Vocês falam aí, porque eu não sei não, porque eu não tenho nenhum lavagem aqui, mano. Como é que eu vou lavar o carro, mano? Entendeu? É, mano, tava aí, foi. Mano, pra tirar aqui, acabou, não tem nada. Acabou, não tem nada. Tem esse dois bagulho ali. O volante primeiro. Primeiro tudo é o volante, né, cara? Não, já é 14, eu acho. Vai logo. Não quer ir, não. Já foi. O volante instalado. Agora o bagulho ali. Aí. Acho que é 10. Vai logo. Foi. Mano. Mano, não mais nada. Agora, mano, tá. Vamos deixar pra viajar, né, mano? Deixar o fluido dentro do carro aqui, né? Porque eu acho que não precisa. Não, eu acho que não precisa viajar, não. Eu vou viajar, né, mano? Aí, mano, eu vou fazer um vídeo, mano. Eu trabalhando e entregando a água, entendeu? Pra vocês, mano. Gasolina eu já tenho um pouquinho. Então, por enquanto, não vai pegar, não. Mano, pra uma caixa agora ali também, mano. Oxi, não pode tocar o carro, não. Oxi, põe logo. Aí, não toca pra baixo. Poxa, aqui, mano, ó. Aqui, pá. Mano, última coisa. Isso. Chave 14. Mano. Deixa eu levar. Abrir. Aí, mano. Já acabou aqui, mano. Agora não tem mais nada pra fazer, não, mano. Mano, já se vi por aqui, mano. Se vocês gostaram, já deixa o like, se inscreve no canal aí pra estar me ajudando aí, entendeu? Eu sou novo no YouTube. Primeiro vim no canal meu voo da bicicleta lá, mano. Rapaziada, só passando de lembrar que eu não poder ir de bicicleta mais por enquanto, mais não, mano. Que o monobloco, né? Que é onde o braço encaixado, mano, pra andar de bicicleta. Arrebentou, mano. Que o borracheiro lá, o borracheiro é ruim pra caramba, mano. Eu penso que ele era bom, mano. Ele disse que o monobloco era bom, arrebentava por nada. Aí eu andando tranquilo, eu nem andando correndo tava, mano. Tava devagarzinho. Aí depois rebenta, mano. Palhaçada, mano. Nunca mais conserto nada nele lá não, mano. Papo reto mesmo. Rapaziada, se você já gostou desse vídeo, mano, por favor, se inscreva no canal aí, deixa seu like aí pra estar me ajudando, entendeu, mano? E... você tá me ajudando. Oxi, mano. O jogo tá mesmo, mano. Eu não tô vendo... Tinha mais congelador aqui, mano. Só tem essas coisas aqui, pô. Eu vou ali ver se tem um carro caindo ali, mano. Já volto, já ver. Eu vou fazer a parte 3. Pra ver o carro lá. Fui.